Salve, salve, rapaziada. Muito boa noite. Hoje é segunda-feira, começando mais um Movimento Debate. Esse Movimento Debate número 64. Hoje estamos meio atrapalhados que o nosso contra-rega aí está doente, né? O Fernando pegou uma. Vai saber o quê, né, meu amigo Fernando? Grande abraço. Muito boa noite, bem-vindo, meu amigo Daniel Evandro. Boa noite, Borga, Brooks, Dinho, James, toda a galera que nos acompanha. Vamos lá para mais uma semana com uns bons assuntos aí para a gente falar. Muito boa noite, bem-vindo, meu amigo Prux. Buenas, movimento. Boa noite, gurizada. Boa noite, nação jaconeira. Salve. Vamos lá, vamos discorrer. Muito boa noite, bem-vindo, meu amigo Presidadinho. Boa noite, galera, toda a nação juventudista. Vamos lá. Muita fé, de novo. Boa noite, bem-vindo, meu amigo James. Boa noite, papada. Boa noite, movimento. Começar essa noite aí mandando um abraço. Faz tempo que eu não mando um abraço aqui. Mandar um abraço pro Calvin aí, que encontrei ele hoje lá no posto. Segunda-feira é o dia da minha folga, então eu faço a via sacra ali, né? Lancheria, nação jaconeira. Lá no comboio, encontro a gurizada lá e trocamos uma ideia bem bacana hoje lá sobre torcida, né? Ele é um cara que viaja bastante aí, tá sempre à frente da nossa torcida organizada aí. E é sempre muito legal para quem curte futebol, né? E curte torcida, sempre bacana tá ouvindo histórias aí e tal. Então, deixar esse abraço pro Calvin aí, pro Calfen e pro PC, né? Para toda a família aí. Pra molecada também, porque cada dia eles aparecem com um ali no Jacone, né, cara? Vai vindo gente ali A e é família é tudo da. grande, né, James? A É família ali tudo é da. grande, né? Exatamente, tudo da família do PC ali. Então, satisfação aí, muito bacana. Tamo junto, vamos lá. Isso aí, cara. Legal, legal. Para quem não sabe, então, a gente vai. Eu acho que não sei se foi anunciado, acho que não. Nosso amigo o presidente Dinho, agora ele é da bancada fixa do movimento. Então não tem Aí, mais convite. O convite agora é obrigação, né, cara? tem que estar online na hora certa, né? Agora não tem mais Agora migué. esquece, cara. Agora não tem. Sabe, Acabou a novela. nós aqui é É, carrapato, chegou. cara. Grudou, tchau. Tá assinado, né, Borga? É isso aí. Tá assinado. Demorou até, né, cara? Demorou até. Boa, boa, tamo junto. Bom, vamos lá, gurizada. Então, findou agora, Jogador né? caro. É, jogador caro. Terminou o Botafogo, acho, agora, né, Dani? Tu que Sim, tava acabou. vendo. Então, terminou o Bragantino 0, Botafogo 1. Cara, como nós estava falando anteriormente, eu, na minha opinião, ainda o Bragantino é do nosso campeonato. A gente, antes de entrar no ar, a gente estava conversando sobre a tabela. Hoje a gente não vai nem botar a tabela aí, porque ficamos no mesmo lugar, né, cara? Estagnou ali, mas tudo tem lado positivo. Então, tá ainda alcançável, viu, gurizada? Tá um negócio. Ah, é muito longe, 18 pontos, 17, é longe, velho. Tu pensar que a gente tem quatro decisões agora, eu não conto do Flamengo fora, mas os três, esses outros três aí são assim, ó, cara, é Goiás, Curitiba, Ceará, cara, dois em casa, e eu acho que tá aí desenhado o que vai acontecer com o Juventude no campeonato. É a partir de agora. Então, a Curitiba, a gente sabe o que vai ser, né, cara, é uma loucura. Tem os irmãos ali da Império ali, que aquilo ali é um bar, tá louco, né, Dinho? É um inferno, né, cara? Ali É um é foda. inferno. Vamos ter que aguentar, cara. Vamos ter que passar por cima disso aí. E depois, mais o que vier contra o Flamengo é lucro. Depois tem Ceará e Goiás, ó. Aí sim a galera vai ter que fazer. Nós vamos ter que fazer a diferença, gurizada. É com nós. A gente já viu a reação do time. Fora as cagadas, né, que a gente vai falar depois. O jogo, até estava falando com o Brooks aí, a gente estava comentando com o Dani também antes de entrar no ar. Cara, eu vou dizer para vocês, cara, nós chegamos perto, viu? Chegamos perto de empatar o jogo, viu, cara? Nós perdemos, foi mais um jogo que eu digo assim, puta que o pariu, que pecado, cara. Eu acho, cara, que a gente não conseguiu nem chegar no empate por falta de atitude individual, cara, de tentar arriscar de fora da área, cara. Eu não sei se o jogador dentro do campo tem a mesma visão que a gente tem da arquibancada, óbvio que não, né, cara?
mas era tanto espaço livre para poder chutar, para chegar, ser mais ofensivo, sabe? Chamar a responsabilidade, cara. É, que nem tu disse, deu uma boa melhorada, tá? Deu uma boa melhorada ainda. Acho que ainda sofremos com esse erro individual aí, que acho que agora deu, né? De uma vez por todas, o homem deve estar fora do time. E eu acho que assim, se os jogadores do Juventude forem um pouquinho mais matar no peito a responsabilidade, cara, e começar a chutar em gol e tentar resolver as partidas, nós vamos chegar numa vitória, mas bem mais fácil. É isso acho que passa também pelo trabalho da comissão, né? Do treinador entrar na cabeça dos caras e dizer: ó, gente, abriu, dá no gol, passa a responsabilidade pro goleiro. Se acertar no gol, o goleiro é que tem que se virar. É, de repente é uma coisa que também o Humberto pode começar a trabalhar com o pessoal, né? E é aquela coisa, né, cara? O time tava bem ajustadinho, como a gente vinha, como foi contra o São Paulo, as linhas mais próximas. Né, o Atlético teve aquela chance bem no comecinho por um erro nosso, né, a bola foi perdida na nossa intermediária e o César fez a defesa. Isso foi o quê? Com 2 minutos de jogo, e depois disso não tinha acontecido mais nada, tava tudo, né, tranquilo, tudo sob controle, até que o homem reserva aparecer. É bem por aí, Dani. A gente estava jogando parelho, equilibrado ali até então, né? Só que o que que acho que falta? Exatamente o que que o Dinho falou aí. Tem que puxar a responsabilidade, né? Dizer, pá, eu vou para cima. Tanto que o nosso gol ele foi de fora da área, né? Porque foi arriscado e, pô, um belo chute. Parabéns pelo gol aí, foi bonito tudo. E na segunda tentativa, né? Ele já Exatamente. tinha chutado um antes. Exatamente. Então eu tava assistindo o primeiro tempo na esquina ali no escanteio, junto com o Demeda, né? A gente tomou o gol e tal, né? Ah, mas também agora tá explicado. Não, tá explicado por que tomamos gol. Com quem que tava assistindo? Tava eu e o Demeda ali na esquina. Ah, não, mas também, né? Ah, não dá, James. Continua aí. Aí eu falei para ele, cara, só deu nós, né? Só deu nós, a gente tomou essa porra desse gol aí, mas só deu nós. E ele falou, pô, mas que ataque que, né? O que que resulta nossos ataques ali? Tu vê que falta aquilo que a gente sempre comenta, né? A falta de qualidade, né? E muitas vezes essa falta de assumir o compromisso, assumir a responsabilidade de querer tentar resolver, né? Falta muito isso, até pela insegurança, eu acho, né? Faz tempo que a gente não ganha, então o jogador fica meio assim, né, cara? E uma infelicidade ali, infelicidade até. Eu acho que se o William Matheus, se realmente foi um pênalti que ele precisou ter feito, até nem foi tanto ali por esse pênalti que a torcida enlouqueceu com ele, já é recorrente, né? Já é recorrente. Até o Ricardo Bueno, na saída do primeiro tempo, falou com a torcida: pô, vocês têm que apoiar, não dá para ficar vaiando, né? Mas chega uma hora que a paciência acaba, né? A paciência tem limite. O torcedor tá ali, ele quer resultado, e quando vem recorrente de outras partidas, aí acaba que vai a mesmo, né, cara? Não tem o que tu fazer. Tá todo mundo enxergando uma coisa e o cara tem que aceitar. Infelizmente é assim, né? Então, eu acho que não dá nem mais para escalar por um tempo, para fazer que nem o parede, para preservar o próprio jogador, como a gente costuma falar aí. Porque senão vai ficar cada vez pior, né, cara? Cada vez mais feio e cada vez a torcida gostando menos, né, cara? É, gurizada. Conforme a gente estava falando, a gente ficou olhando as estatísticas aqui, ficou dando uma lida, ficou olhando. A gente jogou de igual para igual. Gente, é só o segundo jogo do nosso treinador, tá? E acredito que a gente se comportou super bem em campo, gente. Gente, nós estávamos jogando contra o Atlético Mineiro. Ah, ele não tá exatamente igual ele estava no ano passado. Não, não tá, mas olha as qualidades individuais que o Atlético Mineiro tem versus as nossas qualidades individuais. A gente só quase beliscou o empate porque a gente foi muito eficiente. 90% de precisão no passe, gurizada. A gente praticamente não errou passe durante o jogo. Foi uma infelicidade de novo. Né? Jogamos como nunca e perdemos como sempre.
Por causa de um atleta, de um jogador. E se vocês pegarem o jogo e assistirem, eu fiquei reparando depois da situação, tá? Porque, além de tudo, eu também não concordo, James, em vaiar jogador durante o jogo, mas tem situações que trazem uma carga tão grande que é inevitável. Tu não tem como nem falar. Eu não vaio, mas, sinceramente, ele mereceu a vaia. Tá? E se tu perceber, se vocês olharem, peguem o vídeo do jogo e olhem, tinha várias bolas que ele, depois do lance, que ele poderia receber, e a galera não passava para ele, que ele estava limpo, que era para ele a bola. Os caras não passavam, preferiam inverter, preferiam tocar para trás, para não tocar para ele. Uma, de repente, até para ajudar o colega durante o jogo, e outra por entender e ficar inseguro quanto à ação que ele vai ter. Então, não é por causa da torcida, é porque o cara não tá bem. Não tá bem e ponto. Nós falamos, né, Dani? Três jogos. Cara, em 15, é praticamente 20%, cara. Perder três jogos por causa de um atleta. Gente, desculpa, não dá. E aí eu tenho que dar o braço a torcer. Tem dois aqui da bancada que já diziam, lá na situação da cabeçada, que já tinha que limar o cara fora e dizer, não, pô, né, vamos contemporizar, pô, o cara é líder, o cara pá, tal, né? Agora eu tenho que admitir, eu estava errado, né? Os amigos aí estavam certos, nós já deveríamos ter, nós não teríamos perdido três jogos por enquanto, gente. Mas vamos lá que agora, ontem ninguém resolve nada, né? Vamos pensar daqui para frente, né? Só pegando o gancho aí, Brooks, desculpa, Borga, antes de tu falar aí, tanto que começa a ser um negócio azarado, né? Minutos depois do pênalti, teve um rebote de um cruzamento que a bola bateu nas costas do William Matheus, cara. Ela bateu nas costas. Então, acaba vindo a carga, né? Acaba, quando uma coisa não dá certo, acaba acumulando, né? Então, melhor É a zica. é ficar guardado, não adianta. Vai lá, Borga. Cara, eu mandei um. Então, você trepa. Mandei, né, cara? Tinha que mandar. Ele bloqueou as mensagens, né? Mas quando ele desbloquear no outro clube que ele for, ele vai ver que tá lá, né? Mas eu mandei, né, cara? Eu digo, não pode, né, cara? Não pode, não pode. É, teve um jogo, cara. Um jogo fora, não sei qual foi que o último ou penúltimo fora. Cara, que ele quase bateu no capixaba no intervalo, cara. Aí eu fico pensando que me bota no lugar do rapaz, né, cara? Cara, capixaba, né? Eu corri por ti, seu animal, o primeiro tempo inteiro, repondo toda a tua lentidão. E aí tu vem querer me pegar pelo braço e me dar letra, velho. Aí Juventude é Moré. me remeteu aquilo lá, cara. Não, esse aí foi no brasileiro, Não, Dinho. agora Agora foi tá o do Goianiense. agora, velho. Foi o do Goianiense. Foi agora. Foi na saída do primeiro tempo. Daí ele volta pro segundo tempo com 3, 4 minutos expulso. Aí, cara, o que que acontece? Aí eu começo a pensar, né? Vem na minha cabeça daí, eu acho que ele não é o culpado. Ele não é o culpado, cara. Não adianta. Como é que tu vai culpar ele? Tem que culpar quem assinou por ele. Que alguém tá bancando ele. Que não é de hoje, né, cara? O da cabeçada lá, por favor, em qualquer empresa, qualquer uma empresa. Qualquer da empresa ali, a do MEI minúsculo, com meio funcionário, até uma gigante empresa, cara, tu agrediu um companheiro é justa causa. Tá em contrato. Aí eu vou em outro, eu vou mais longe. Eu gostaria. Aí vem a cara, a gente critica, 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 mas aí tem que ver o jurídico. Quem que analisa o contrato desses boleiros? Será que para vir jogar aqui tem que ter cláusulas que eles quiserem? Cláusulas que a gente não pode quebrar? Por causa de indisciplina, tudo bem, por causa de falha em jogo, tu rescinde contrato, né? Mas não é obrigado, né? Agora, ofensa, agressão, isso tudo em qualquer, não só no esporte, mas em qualquer tipo de atividade profissional é rua. Lá naquela, lá, aí me vem o Pioneer lá na entrevista, lá na porta do vestiário, cara. Os caras me filmam, a RBS me filmou um canto lá, então os negros estavam quase se pegando no tapa lá, cara. Aí eu fico pensando, nós não caímos porque Deus não quis, cara. Porque senão ali já era para ter caído, cara. Então, há tempo de consertar.
muda um pouquinho a gestão. Então, eu falei já no Gauchão, falta de gestão. Isso é gestão de grupo, não é de treinador, tá? É gestão no total. Organiza, cara. A casa não é deles. Bota na cabeça, a casa é nossa. Quem manda somos nós. É a nossa diretoria, é o nosso departamento de futebol, não é boleiro, velho. Boleiro vem aqui para jogar. Ponto. Aí um desabafo, desculpa, gurizada, eu me estendendo isso aí, é de novo, mas pá, tava engasgado, cara. Mas é isso aí, mas é isso aí. Quem manda é quem paga, é quem tem a grana. E eu tô com vocês, cara. Eu também não sou de vaiar, é mais forte que eu. Por mais que a situação esteja ruim, é mais forte que eu. Eu não consigo vaiar, cara. Somos dois. Mas era merecido porque eu respeito quem vaiou. E a gente vive insistindo aqui, né, para não vaiar o time, não vaiar. Mas ali foi um negócio de momento, cara, porque o Juventude não. O departamento de futebol e o treinador pagou para ver. Pagou para ver porque já sabia das atitudes, já sabia que o homem não tá preparado psicologicamente para encarar. Porque são decisões, cara. Não é mais um jogo. Um jogo com o Atlético Mineiro, que é uma das maiores equipes brasileiras hoje, na atualidade, cara. É uma baita de uma decisão, cara. Então, se tu não tiver um psicológico 100%, se tu não tiver totalmente preparado para encarar um desafio desse, não tem que ser colocado em campo. O atleta tem que ser preservado, é o que tu falou antes, porque, cara, ele colocou todo mundo, né? Ele expôs o time todo, cara, numa atitude, de novo, infantil, né? Então, a torcida deu o recado, cara. A torcida deu o recado, ali na hora a gente ficou olhando, pô, os caras estão vaiando mesmo quando ele toca na bola. E eu disse pros guribanos, com razão, que foi o que aconteceu com o Parede, até que eles tiraram o Parede do time. Se o treinador e o departamento de futebol não tiver observando o que está acontecendo, cara, a torcida vai dar o recado, né? E a voz do povo é a voz de Deus, né, cara? Eu não sei se foi ele que pediu para ser retirado, substituído, ou se foi uma opção do treinador no segundo tempo, cara, mas tá aí, o jogo seguiu e para mim até melhorou no posicionamento. Foi a Também acho que torcida que concordo. pediu para tirar ele, viu? Torcida, Jim. É, a torcida praticamente exigiu, né? Com aquela vaia que ficou Sim, com até o final, e é Cavaia, é. bem o Mas que eu é aí. não sei se chegou. Ele chegou, não sei como é que se sucedeu Ah, depois, né? sim. Porque talvez, ou ele disse pro treinador: bah, mentira que tá feia a coisa, ou o treinador deu uma tapinha e Duvido. disse assim: ô, bruxo, dá uma segurada aqui, né? Fica aqui comendo uma bolacha Maria. Como uma bolacha Maria, o Nescau aqui no vestiário, fica aqui, porque tá ruim pra ti lá. Né? Senta no Então acho que chuveiro foi. lá, fica sentadinho lá Pô, vai e, esfriar a né? cabeça, cara. Daí ia ser expulso de novo no segundo tempo? Né? Será Ia. que insistir de novo? Ia Ia, né, ser. Brooks? Ia ser expulso. Ah, isso aí, Ia isso ser aí. expulso. Já tinha Ia se amarelo, ia fazer uma descontrolar. outra cagada e ia ser expulso. Isso aí. E o que o James falou antes do pênalti foi totalmente desnecessário, tá, James? Eu tava olhando os replays e tal. Foi. O cara tava indo em direção à linha de fundo. O cara não tinha como ele virar para a direção do gol, para bater a gol, enfim. E o Foster estava chegando na cobertura. Então, sabe, é uma coisa assim, um desespero, um despreparo para um cara de 32 anos, 33, uma coisa assim, sabe? Um cara que já está aí, vamos botar 15 anos nessa estrada aí. Não pode, né, cara? Não pode. Sabe? É o básico, né, cara? Tu não alcançou o cara até tu entrar na área, não encosta mais o cara. A não ser que o cara estivesse indo na direção do gol. Daí tu de repente, né? Mas mesmo assim, sabe, Tanto. não tem lógica, sabe? É só o cara pensa, ou não consegue correr e pensar ao mesmo tempo. Daí também é outro, né? Já é um problema fisiológico do cara daí também, né? Tem esse detalhe. Verdade, né? Não, Essa parte a gente já eu não me sabe, mas identifico. né, aquela coisa que sempre fala, né, que as mulheres conseguem fazer um monte de coisa ao mesmo tempo e nós homens só conseguimos fazer uma por vez. Mas tem uns que parece que nem isso, né? Então tem esse detalhe também, mas não dá, né, cara? Não tem condição, não adianta, não. O E é que que bem o que ganha o um Borba animal falou ali, desse? né? Oi? O que que ganha um animal desse, será? Pois é. Vaia. Fora vaia. Sem Na pau? conta, é, na conta, se não, acho que se não é, é perto disso. Não O tem que que ganha ideia. o Mocelin? Mocelin vazou, né? Rescindiu agora. Segundo as notícias, sim, é. Foi rescindido. Ele Boa já tem viagem, até 200, nunca mais. 300 quase aí, não é? É?
Estava falando, Dinho, acho que é um somatório de fatores, né, que levou o treinador a tirar ele para o segundo tempo. É a torcida, é o erro do cara e os, como eu falei, podem olhar, peguem o vídeo e assistam. Tinha bola para ele receber que os caras não passavam para ele. E aí todo mundo fica inseguro. O próprio time deve dizer, cara, não dá. Não dá, não É, não, o vamos time, conseguir jogar com isso é o as time nossas. mesmo, o time de só, vamos, só se não tiver outro jeito. É. Só se não Nada tiver outro contra o jeito. cara. Não tá Sim, não é fechando. contra o, é para preservar o resto do time. Sim. Então, isso é do jogo, isso é do time, funciona assim, a gente sabe que é assim, é para os caras, além de preservar o companheiro, se preservar também para não afundar junto, né? Para não ir todo mundo para Claro, o buraco. claro. É isso aí. É isso aí. E pelo que eu li aí sobre o Mocelin, um bom business, não teve custo para nós aí. Parece que voltou até uma mixaria aí, né? Não é relevante, mas é importante, né? E segundo a linha de conduta aí, parece que vai, né? À medida que chegar a gente, também vai sair mais gente aí. Parece que é o caminho do negócio, né? E tu falou em vestiário, Borga, parece aí, né? As boas línguas dizem que, como não tem mais um executivo de futebol, alguém da diretoria teve que voltar a fazer esse serviço, né? E parece que isso também repercutiu positivamente, parece que deu um bom efeito aí, né? Então, daqui a pouco, a gente, juventude, tem que entender que, por nossa estrutura, por nossos perfis, etc. e tal, daqui a pouco, cara, se tá dando certo, mantém, né, velho? Tu pode até contratar um executivo para fazer contratações, para usar o seu sistema lá. Espero que não na versão free, né? Não, na versão trial, a versão paga para trazer gente. Mas essa questão da gestão, né? É que o C nunca vai entrar em campo, né? Mas se a gestão tivesse dito, não, esse aqui tu vai segurar porque não dá, não, nós vamos, né? Quem sabe nós tinha um pontinho na sacola aqui hoje, né? Um pontinho a mais aí. Mas enfim, né? É, e segundo notícias que saiu, até quarta-feira parece que é para ter um executivo novo, né? Isso aí. Dizem. Cara, eu concordo com o Márcio. Márcio Cercato botou ali antes. Eu também acho, tá? Eu concordo, eu sou da antiga, cara. Para mim, o clube é feito pelos nossos. Não adianta. E detalhe, cara, fora grandes agremiações aí, com investimentos astronômicos, que daí tu tem que lidar com estrelas, né? Até aqui pertinho de nós tem clube que paga quase uma milha para atacante, então tu tem que ter gestor de grupo e não adianta tu botar um da casa que não funciona. Para atacante Mas ruim. eu acho que a gente ainda é caseiro, cara. Eu acho que precisaria, sabe? Tudo bem, quer contratar um executivo, mas fica do lado, cara. Não vai só lá dizer assim, ó, eu vou assinar o que que é. É feio, cara. Fica do lado, cara. Sempre deu certo, cara. Sempre deu certo. Pega a tua cadernetinha ali que tu tem contato, cara. Não é de hoje da bola, velho. Os nossos dirigentes são tarimbados, cara. Não é cara fraco, cara. A gente critica algumas coisas, mas a gente tem que. Cara, deu um azar de ter um problema de saúde do Valtinho. A gente torce demais. Eu passei por uma coisa muito parecida, eu sei o que que é. É por isso que a gente tem evitado falar muita coisa a respeito, né, cara? Porque a gente tem que dar um espaço pro cara se centrar um pouquinho, que não é fácil, cara. O negócio é pesado. Mas existem outras pessoas em volta do Valtinho que podem dar esse suporte aí, podem matar no peito também, né? Cara, eu sei que é difícil, cara. O cara ser um abnegado aí, tem que estar. O Dinho sabe muito bem que o Dinho faz isso pela torcida. Tu imagina o cara lá fazendo pelo clube, abandonando família, tendo que viajar, fazendo. É complicado, cara, é difícil. Mas, cara, é aquele negócio que a gente fala. Nós somos torcedores. Eu me dispus a fazer esse trabalho pelo Juventude, que é estar aqui na live. Então, toda segunda-feira, se eu não tô doente, eu tô aqui. Esse é o meu propósito para com o Juventude. Quando eu estava doente, eu me baixou um negócio e disse: eu vou fazer algo pelo Juventude. Nada de política. E a gente se juntou aqui com pessoas que pensam igual. Então a gente está nos doando para o Juventude nesse momento.
Se a pessoa é dirigente e disse, eu não vou me doar assim, cara, cara, vai que tu vai fazer um bem pela juventude, velho. Tu é, ama a juventude que nem nós. Então vai lá, bate no peito, velho, resolve. Abre a carteira ali, cara, a carteira de contato, cara, que tem muito contato, velho. Tem contato que a gente deixou no, há um ano, dois atrás, parado, cara, que tu pode. Tem gente que vai ajudar, cara. Juventude é um clube querido, cara. Tem, cara, fora o interior do Rio Grande do Sul, todo mundo gosta de Juventude. Juventude é um clube querido. É o maior do interior, cara. Não adianta. As pessoas têm que vir, querer vir pra cá, cara. Não sei se é um desejo só meu, se eu tô viajando, mas, cara, por favor, né? Eu acho que tá na hora de a gente assumir esse papel aí. Só alguns jornalistas de Porto Alegre, não de Caxias, tá? De Porto Alegre. Tudo bem, né? Uma cornetinha. Segunda força do Estado. Jornalismo de Porto Alegre. Não é aqui de Caxias. Jornalismo de Porto Alegre. Segunda força do Estado. Toma. Tinho, tá no mudo. Alguém está clicando no mudo aqui para mim não falar besteira, eu acho. Não, ô Borga, assino tudo que tu falou embaixo, cara, é exatamente assim que eu penso, cara. Entendeu? Por isso que a gente preserva mesmo aqui, até pela situação do Valtinho, né, cara? O cara não vai ficar. A gente é ser humano também, entendeu? E a gente preserva isso. O que que eu acho sobre o executivo, tá? Eu acho que tem que contratar, sim, um executivo de futebol. Porém, esse executivo, ele não pode ter o papel de homem de vestiário. Que é o cara, aquele leão de chácara mesmo, entendeu? Aquele cara que sabe tudo, que tá no meio dos bolinhos, que sabe o que o jogador precisa, que sabe se o jogador tá com problema em casa, se o jogador tá metendo lesão ou não tá, se ele tá intrigado com alguém. O famoso homem de vestiário lá da década de 90. Isso tem que existir dentro do clube de futebol. E quem que era esse cara dentro do Juventude? Era o Barbarotti, cara. Tanto que quando ele saiu, vocês viram, né, as postagens, as alegrias da maioria dos jogadores, não só dos que saíram, mas alguns que ficaram, como não se tinha uma boa relação. Uma relação 100%, entendeu? De um comprar a briga pelo outro. Então ele não podia ser o homem do vestiário, cara. O que que eu acho hoje, vendo de fora, bem distante, tá? Posso estar cometendo uma baita de uma injustiça, mas é o que me representa o Departamento de Futebol do Juventude hoje. O Pioneer tá sozinho, né? O Valtinho, com esse problema que teve que se afastar, realmente estava junto sempre e tal. O Pioneer está sozinho ali, tem o seu Adão que ajuda de alguma forma, mas não se sabe de contratação, tá? Eu cansei de ver o Juventude na Série A, na Série B, com quatro diretores de futebol, tá? Tinha o vice de futebol, tinha mais quatro diretores e o homem de vestiário que sabia tudo, tá? Quero lembrar aqui da pessoa do meu amigo Everton Padilha. Quem lembra do Padilha? O Padilha foi um monstrão no vestiário, aí no cara que não pegou uma fase boa. Tal, mas era um cara que estava todo dia lá depois das 4 da tarde e sabia de tudo que acontecia. Então esses caras assim tem que ter e separar isso do executivo de futebol. O executivo de futebol, junto com o pessoal que avalia ali, o pessoal que faz a avaliação, esse sim, faz um contrato, faz o contato e o contrato. E lá dentro tem que ter um cara de confiança, cara. Eu acho que o departamento de futebol de juventude tem que se abrir mais aí, trazer gente que nem o Borga citou agora. Gente que quer se doar pelo clube, gente que quer tirar os Juventude dessa situação e tem dirigente que tem a caderneta e os contatos. É ou não é, Borga? É isso aí, minha É, cara. participação. Não, mas não tem nem dúvida disso aí. Eu recebi uma informação agora. Vou até abrir aqui do um abração para o nosso querido William Mota. William Mota mandou uma informação, ó. Detalhe essa informação, mas a informação, quase 150 pessoas assistindo a gente. Isso Sim. é muito legal, gurizada. Continue aí que o Borga tem novidade. Eu acho que nós estamos hoje com passando 300 aí com os links, viu, Jim? É Massa. incrível, cara. Bah, só agradecer. A galera comprou a nossa ideia aí. Cara, então, segundo Mota, o executivo da vez no Juventude é o Paulo Brax, que era do Inter, né? E foi, eu acho que saiu recentemente do Inter. Então, esse é o que o Juventude está mirando aí. Eu não tenho o que falar, porque eu não conheço o trabalho dele, cara. Não conheço mesmo. Não sei se alguém aí conhece. Não sei. É, Esse é cara, o isso é. tal, aquele do o Chumbinho ou não?
Cara, eu não sei o apelido, mas eu acho que é, né, cara? É o que eu escutei, semana passada eu escutei um papo desse aí. Vou me informar. Bom, amanhã não, quarta-feira a gente vai saber quem é, como que é o cara, né? Quarta-feira. Vou perguntar da fonte direto, né? Vamos ver, eu não tenho nem ideia, cara. Tenho nem ideia mesmo. O William que veio se explicar aqui também, ele que largou a bomba, né? É, cara. É, Exatamente. William, Bota entra aí, o cara. William aí. Bota, Jogou joga no o link pro ventilador William aí. aí. Joga Não, ó, o link pro William e bota ele aí explicar isso aí, cara. Eu o William não. falou, não é o Eu já Chumbinho. ouvi falar o Ah, nome, eu tá? não Eu sei, eu ouço não falar lembro o esse nome dele. nome, o Paulo Braz, eu ouço falar, assim, que é competente, tal, tal, mas não sei com a carta de jogador dele, não sei quem contratou, quem deixou de contratar. Aí tá para ser. Daí tem que pegar o profissional da imprensa mesmo para fazer essa avaliação ainda. Mas, de qualquer forma, que Deus abençoe que já venha contratando assim, ó, de cima para baixo, de baixo para cima. Porque estamos precisando, Paulinho Brax. Tem gente dizendo que O sim, tem gente dizendo que Quinho não. largou o pendrive só para dar informação aí, ó. Sim, é Que o é isso, Chumbinho. Quinho? É, eu não conheço. O William tava me falando que era do América Mineiro. Não conheço. Não tenho nem Se ideia. foi o cara que montou o time antes do Lisca assumir lá no América Mineiro, pode ser? Pode ser que sim. Se foi. O fato é o seguinte, né? Sempre o cara vai ter uma que outra carta na manga, como vários desses profissionais, né? A gente sabe que algumas contratações já estão, pelo menos, ventiladas na imprensa, meio que se encaminhando, né? Porque eu acredito que o próprio treinador, quando chega, pede alguma coisa de alguns profissionais ou daquele estilo, ou profissionais que o cara confia. Isso é meio natural, né? E para tentar montar ou reforçar uma linha defensiva, que é uma coisa que o Ju precisa bastante, né? E óbvio que o cara que vem sempre com uma que outra carta na manga, né? É natural, e vamos lá, que venha o Paulo Brax aí, o Jorge Draxler, o Joãozinho das Cores, mas que venha um cara aí que nos traga, né, algumas estruturas e que. No que nós estava falando, do que tu falou, Borga, né? Que o vestiário continue com alguém da nossa casa. O cara é responsável por uma linha de trabalho, que é buscar as contratações e tal. Ele vai ter relacionamento com os jogadores? Obviamente que vai ter. Mas o cara que entra lá e que diz: não, vem cá, olha aqui, ó, eu te contratei. Tu veio para cá para jogar, o papo reto. Tem que ser de casa. E claro que tu falou, todo mundo ali deve ter empresa, e deve ser um trabalho extenuante e complexo, mas, né? Decidiu estar aí, nos trouxe até aqui, fica lá dentro, cara, que parece que já mudou da água para o vinho só de ter fechado a porta para um e ter voltado para dentro do vestiário aí. Isso tá nos mantendo vivo e quem sabe, né? Permanecendo aí na Série A. É, isso aí tem que compartimentar essa parte, né, cara? Então tu tem que ter o executivo para fazer essa parte das contratações, do vai e vem e do mercado e tal. E tu tem que ter esse cara de vestiário que é ligado numa linha diferente, ligado ao vice de futebol, né? Uma coisa é uma coisa, outra coisa é outra coisa, como já diz o, né? Não dá pro cara fazer tudo como era o Barbarotti. Não, alguma coisa não vai dar certo. Todas não vão dar certo, né? Porque é aquele detalhe também, a gente não sabe, a gente reclamou muito, bateu muito no Barbarotti, mas a gente não sabe dos detalhes, né? A gente tem os nomes que vieram, que estão aí, né? Os que a gente não acha que já não deviam nem ter renovado, muitos deles, mas a gente não sabe que outros nomes ele apresentou, né? Como o Pioneer falou, o Barbarotti não decide nada sozinho. Né? Então é o que foi falado aqui muitas vezes. O Barbarotti, na verdade, ele serviu por muito tempo como escudo, né, cara? A gente batia, dava no meio do Barbarotti, xingava o Barbarotti, hashtag fora Barbarotti, mas a decisão final tava acima dele. E um exemplo de decisão errada é o caso do nosso querido número 6, que eu já falei na live passada, que eu não vou mais falar o nome dele. É o caso dele lá no Gauchão quando deu a cabeçada. Daí no fim do jogo o Pioneer disse que não, que os caras já tinham resolvido tudo no vestiário e que estava tudo certo.
Não existe também, isso, né, velho? Não existe. E nós? E nós, né? É. Onde é que a gente fica nessa história, hein? Ou a gente não é parte importante no processo todo? E daí, na primeira expulsão dele, agora no Campeonato Brasileiro, o Pioneiro vem e me diz que ele é um cara sensacional e ponderado. Eu até entendo o Pioneiro, né? Cara. Eu até entendo. Sim, não, querer proteger o cara é uma coisa, mas, né? Como eu falei na outra live, não brinque com a nossa inteligência também, né? Vai longe do cara ser ponderado. Um cara ponderado não dá cabeçada em colega. Não, aí é um destempero total. Hein, James? Sim. Ô, James, o pessoal tá pedindo a participação aí, cara. Vai lá. Pois é, os caras tão querendo ouvir a voz hoje, né? Cara, eu acho que é o seguinte, tem que ser alguma coisa diferente do que o Barbarotti estava fazendo, né? A gente queria tanto uma troca, então assim, ó, para mim, qualquer coisa que seja diferente, pelo menos já é uma tentativa, né? O pessoal está dizendo aí que ele conhece bem, esse Paulo Brax aí conhece bem o mercado de jogadores do nosso perfil, né? Do perfil do nosso clube, então acho que é uma boa, né? Tudo que for diferente para tentar algo novo, nesse momento, com certeza é válido, né? E o William ali falou também que não é só ele, ainda estão vendo outros nomes. Daqui um pouco contrata mais do que um, como era antigamente, como o Dinho falou, né? Que um pouco vem mais gente aí para ajudar, até porque o Valtinho está meio afastado, o Pioneiro está sozinho aí. Também é complicado, né, gente? Ficar com a bomba na mão sozinho lá dentro. Não é fácil também. A gente que está fora é um pouco fácil falar, mas quem está lá dentro, de vez em quando, né, sente a pressão também, né, cara? Sozinho, tendo que mandar a gente embora, isso aí não é uma situação fácil de encarar. É. Até porque é uma empresa, né? Tu tá desmontando a equipe, né, cara? Então tem que entender também um pouco essa parte aí, né? Tirei até uma foto aí agora da live aí, tá? Tirei uma foto. Vou mandar, né? Vai aqui. Bom de vestiário, é. Bom de vestiário é, né, cara? E tem que botar. É verdade. Mas essa aí, cara, né? Já é melhor, isso aí, já é outra coisa. É legal, cara. Eu vai ganhar uma Fernet. Eu gosto do auto-engano, né? Eu gosto de me enganar no Ju, cara. E eu acho tão legal quando eu vejo os dirigentes, que já foram presidentes. Eu gosto muito de ver os ex-presidentes no pátio do Ju, de jogo ali, né, cara? No acesso pro vestiário e tal. Eu acho tão legal isso, cara. E o Juventus tá precisando disso nessa hora, né, cara? Um momento de união. De todas as alas do Juventude, né? Eu sei que tem algumas vaidadezinhas, mas o Juventude ele acaba, né, sempre tendo acima de tudo, e eu sei que essa rapaziada aí, tanto os mais antigos quanto os mais novos, eles sabem fazer essa diferença. Então fica aqui para quem estiver assistindo, né, dessa velha guarda do Ju aí, que chegou a hora realmente da gente ver todo mundo transitando no Jacone, né, cara? Todos esses presidentes vivos, que, né, que tiverem condições de saúde aí, todos os conselheiros, todo. É um momento de união, cara, dentro do Juventude, para que a gente possa sair dessa situação. A mudança foi feita, a mudança ocorreu, né? Mas a gente tem o nosso presidente passando por essa fase delicada. Logo, logo, se Deus quiser, vai estar juntão ali, como diz o Arthur da Alegrave, o Thiago Leifert do Juventude. O Valtinho vai estar de volta para nos levar a voos maiores. A gente acredita no potencial dele, mas no momento o departamento de futebol do Juventude precisa de ajuda, precisa estar unificado. O Pioneer também tem que abrir as portas, né, do departamento de futebol e receber gente que queira ajudar, que tenha contato e que tenha abraço firme para ajudar dentro do vestiário, porque a gente sabe que não é fácil. Então, isso também faz parte do conjunto de receitas que a gente tem para poder sair dessa situação junto com a nossa torcida. E é aquela coisa, não precisa nem ser oficial, né, Dinho? O cara não precisa ter um cargo. Não só precisa. Chegar ali, ficar junto ali. Colaborador, né? Vai no dia a dia ali, dá uma ajuda, dá uma mão e já era. Tá valendo. Cara, em 2018, eu pedi a palavra para um dirigente que me disse que não precisava. Esse cara, eu não quero brigar com ninguém, eu não quero nada, eu só quero que tu me dê 10 minutos com esses caras aí, antes de um jogo. Deixa eu fazer uma pré-eleção. Não precisa, nós vamos sair dessa. Aí a gente já sabe o filme, né? Caiu bem caído, né?
Caiu bem caindo com os times mais horrível que já vestiu o manto do Juventude. Que olha, eu fui pra grade. Cara, eu sou um cara que pouco vai, viu? O jogo de sábado fazia tempo que eu não via um cara ser tão vaiado, cara. Muito tempo, que a gente vem pregando isso aqui nas lives, né? Eu acho que a galera escuta, cara. A galera escuta. Ô, Boleres, queria mesmo, velho. Ó, eu dava ali uns tapão, mas credo que não. Cara, então, assim, ó, tem uns caras que merecem, velho. Essa é a real, né? A gente não é machão, nem dono da verdade, mas tem uns caras aí que, por favor, porque, cara, eu não sei vocês, mas eu acho que o Juventude é meu também, cara. Então, para mim, quando o cara desrespeita alguma coisa, é a mesma coisa que desrespeitar dentro da minha casa, cara. Não sei se vocês acham assim também, mas eu vejo assim. Então, é aquela coisa, eu exijo um mínimo de respeito. E fazia tempo que eu não via isso aí. Então, voltando ao que eu tava falando, eu pedi a palavra, de cara, deixa eu falar. Claro, não vai acontecer isso aí, né? Mas as lives elas ficam aí. Passa isso aí pros caras, velho. Edita. Pô, Arthur, como é que eu. Esqueci o Tomé. Tomé é um mago também, cara. O estagiário, o melhor estagiário do Brasil aí. As nossas redes sociais estão perfeitas, cara. Já falei isso aí, o Dinho comentou com ele, passou meu contato, a gente conversou. Social media, do É, profissional, social media, fera, isso fera, aí. da mídia fera. Ah, fera demais. O Pisamilho também, eu acho trabalho o cara que estão fazendo um trabalho. O clube está se profissionalizando em todas as áreas, né? Então, cara, só que tem que pegar, faz uma edição aí, ó, pega no celular, editam algumas falas nossas antes do jogo, mete lá, cara. Olha o tamanho das pessoas que a gente abrange aí, né? Não é pouca gente, não, cara. Cada live que acaba aí, cara, a gente tem os contadores ali, é 4 mil pessoas, cara. Já na terça-feira, 4 mil pessoas assistindo pelo menos 10 minutos a live. Cara, é muita gente, é muita gente. Então, nós somos o maior canal de interação da torcida Juventude. Ninguém nem chega perto. Cara, é difícil. Então, a gente utiliza da maneira que a gente acha melhor, né? Sempre botando Juventude em primeiro lugar. É isso aí, é pra somar, né, cara? É pra somar. E que bom, cara, que o Paulinho Mocelin se ajeitou, vai sair, que seja feliz. E acredito que vai ter mais dispensa aí, porque a barca vai passar. Os 4, 5 aí vai passar, eu tenho certeza. É, tomara aí que o William Matheus também, né, se coloque em outro clube aí logo. E a preocupação nossa é que todo mundo quer saber, né, cara? Quem são, da onde vem e quando vem as novas contratações do Esporte Clube Juventude. Porque se no fundo do pensamento de alguém no futebol do Juventude acha que o time que está aí vai mostrar algo diferente, está muito enganado. Está muito enganado. É de cinco a seis peças para sair jogando, tem que sair jogando como titular para resolver o que tem que ser resolvido. Então nós esperamos, né? Hoje é dia 4, já quase dia 5, né? Nós temos aí 10 dias para estar apresentando os caras, para deixar treinando e voando para se apresentar dia 18. Quando a janela permite. Então, vamos acreditar e vamos pressionar, pessoal, nas redes sociais aí, né? Porque precisamos de contratação. A galera tem que parar de ficar fazendo corneta aleatória e onde não precisa fazer. O nosso foco é um só, é contratação. Ah, pare de falar mal de porque investiu no elevador, porque investiu no gramado, porque isso e aquilo, porque o outro que foi embora. Gente, se vocês querem fazer alguma coisa para realmente chamar atenção, foquem no pedido de contratação, porque é contratação de jogador, para resolver o problema que pode nos salvar. Até porque a gente vive de futebol, né? Exato. Então é contratação mesmo, aproveitar aí a janela. Existe uma oportunidade para melhorar, para fazer algo diferente. Agora tem que ser assertivo, porque errar de novo, Exatamente. porque se errar de novo, as consequências serão gigantescas, né? Então tem que acertar, tem que ir direto ao ponto. A gente sabe que não é uma ciência exata e tudo, mas nesse momento deixaram para agora, né? Precisar, tinha que ter feito isso no final do Gauchão, né? Resolveram que estava bom, que trouxeram mais três, quatro ali que não acrescentaram em nada.
E daí agora tem que fazer tudo na corrida, né? E com uma concorrência maior, né? Porque todo mundo vai se mexer, né? Tem mais. A gente sempre fala, e a gente falou semana passada da tabela, e a tabela continua praticamente igual, gente. Então são oito, nove times que estão ali no nosso alcance, que é a nossa guerra, o nosso campeonato. Então esses oito, nove times também, né, estão se mexendo, estão correndo atrás de contratações, né? É, cara, o James foi cirúrgico aí na avaliação. Bem demais, bem Cara, demais. bem demais. Pá, foi bem demais. Foi no ponto, na jugular, James. Eu também concordo contigo, cara. Agora, eu acho que já deve estar tudo meio acertado, né? Não dá para deixar para semana que vem, né? Daí da semana que vem vai mais duas, três, quatro semanas e ó, você foi. Tem que estar tudo certo já. E os times, a maioria dos times estão contratando e estão já anunciando, né? Aí os caras já estão treinando, é coisa documental ali, abriu a janela, estão ali já, pronto para jogar, tudo funcionando redondinho. Então, eu até entendo que eu acho que a gente precisa aliviar um pouquinho a folha para poder contratar também. Tem essa? Então tá começando, né? Gostei Como foi hoje? gostei do Mocelin ter saído. Acho que poderia ter dado certo, né? Infelizmente não deu. Sucesso para ele na carreira aí, que seja feliz lá no esporte, que eu acho que ele vai voltar pro esporte, né? Vai jogar uma bezona lá que eu acho que tá bom. Eu acho que é o Mais mesmo. uns dois, três, né? Como, Dani? É o chão dele, do Marcelinho. É a B. Sim. Não Tá dá tudo para certo. exigir muito também, né, cara? Não. E que venham logo mais alguns, né, cara? Porque já saiu, né? Desde ontem tá saindo listas aí de cara que pediu para ir, que pediu para sair, de caras outros que vão ir, que irão, né? Uns que então já pediram para sair, outros que vão levar o pé, né? Então vamos ver. Mas isso é muita especulação por enquanto, né? É, diz que os dois do Grêmio pediram para sair. Isso é o que saiu na imprensa de Porto Alegre, mas daqui, né? Isso. Aí é complicado, cara. É complicado. Aí nós vamos entrar numa outra esfera aí, gurizada. Outra esfera. Que aí os negros são mal informados. E olha, cara, e falam bosta que tá louco, né, velho? Puta que pariu, cara. Olha, outra coisa que eu fico louco. Os negros falam que falam que falam, né? Então. O Alessandro traz verdades aí, bota aí, ó. Opa! Vou botar. Opa, opa, olha aí, ó. Aí, ó. Manda o link que ele entra ao vivo, hein? Aí. Não sei se estão treinando aqui ou estão treinando longe, mas vamos ver ainda. O importante é que estão treinando, né, Alessandro? O importante é que estão treinando. Pode até ser em casa, mas não estão parados. Isso já é um alento. Se o Lessa falou, Não. tem fundamento, tá falado. Aí tá Esse é outro que o conhece. homem do vestiário. Aí tá o homem do Esse vestiário. conhece. Tá aí o cara, velho. Vou É. dizer, tá aí um dos caras. É tu e ele, Dinho. Não, não, eu tô fora. Meu E negócio não é é já só pôr a eu que tô bandeira. falando, é vários, ó, cara. Mas o Lessa é outro, cara. Eu não tenho Ah, perfil, quer mais cara do. sinceramente. Cara. Quer mais cara do vestiário que isso, cara? Não, não, cara. Pra lidar com esses caras é foda, mano. É difícil, cara. Eu sei que é, cara. É umas malemolência, Ô, não, mano, não, os caras são lisos, cara. eu trabalho com dinheiro com eles, velho. Tu imagina? Bah! Eu só imagino. Então é Não é aquela umas coisa, cara. A cobrinhas. gente Aí tem que ter é. perfil, cara. Não é para qualquer um. É isso aí. Tem que É ser. isso Eu aí. digo para que trabalhar no meio do futebol, tu não pode ser. Tipo assim, tu tem que ser bruxo dos caras, beleza, né? Ver o que os caras precisam, tratar bem, resolver os problemas dos caras. Mas tu tem que ser bandido. Porque se tu for pau mole, meu amigo, tu não chega a lugar nenhum. Os caras te dominam e aquele meio ali é muito tapinha nas costas. Cara, a gente tá ali há tantos anos e tu vê que o bagulho tem que ser rígido, tem que ser forte mesmo. Profissional, né? Incorporado ao grupo, ó, dizer, incorporado ao grupo. Mas Ó. receberam o negocinho, né? Abaixou um santo, então. Aí, Alessa, manda para nós aí Incorporado o primeiro, que que amor, tem? cara. Receberam o que ali?
Ah, manda para nós em primeira mão que vai, ó. Eu vou Manda os olhar, nomes aí, Lê. eu vou olhar meu WhatsApp como quem não quer nada, vai que ele me mandou. Final da live. Final da live vai vir os nomes aí, hein? Vou mandar só os olhinhos aqui, ó. Botou ali, Lessa, tá escrito digitando. Vai, vem. Aí, ó, o... Porque tu sabe que. Fala, Dani, fala, Dani. O Luciano Maier, o alemão, ó, que tá sempre pressionando, pedindo pro Dinho aí, ó. Pro Dinho contar, que o Dinho sabe, agora tem que pedir pro Lessa aí, ó. Não, o Lessa falou que os caras já estão treinando, já aumentou pra 180 o pessoal assistindo nós aqui, ó. Aí, ó, ah, não, meu, aí, disparou, cara... disparou. Bah, os caras são fera, cara. Bah, o DJ, tá pedindo... o alemão tá louco, cara. Ele me mete em fria, cara. Ah, ele foi tocar lá no Cebola e o Bernardo ficou. Tu tem que pressionar o Dinho, que o Dinho sabe. Eu não sei bosta nenhuma. Não sei bosta. Quem mora no portão dos jogadores é o Lessa, tá? Os pais dele moram do lado ali, ó. Todo mundo que entra naquele portão ali, ele sabe. Eu não sei é nada. Ali. Por isso que eu digo que o homem é o homem do vestiário, porque ele se criou ali, ó. Ele nasceu e se criou ali naquele portão ali, ó. Entendeu? Então, qualquer coisa que o jogador precisa fora do portão do Alfredo Jacone, a primeira casa que tem é o do Lessa, do pai dele e da mãe dele ali, ó. Eles vão ali. Então, ele sabe, eu não sei nada. Então é quente a informação, hein? Então é quente. Ai, ai, ai. Se ele viu entrando os caras no Jacone. Ele viu. Vamos ficar esperando até vir a informação. Queremos saber agora. Acabou o Pantanal. Agora vem isso. Não, o Fúria não tem mais jeito, cara. Vou levar ele pra Curitiba, vou deixar lá de volta. Cara. Só incomoda, cara. Cebola, ele tá vendo. Ele mandou um recadinho antes. Ele tá vendo, ele fica só... O Cebola tá on aí hoje, hein? Celebridade, né? É. Cebola tá on. Bah. O Bernardo também. Bernardo só deu boa noite. Cebola se vestiu de caipira. Meu Deus do céu, que coisa mais velha, cara. Deus do céu. Que coisinha. Abri o Facebook, fechei na hora. Deu um susto, assim. Já fechei o Facebook. Que loucura, Cebola. Não faz mais isso, cara. Com a camisa do Luan Santana... Uma calça jeans bem apertadinha, justa, parece que tinha deixado na chuva. O que é isso? Ah, mas é as habitual dele, cara. É as habitual de todo dia, né? Essa é a moda dele. E tem que ser rasgada, senão não é. Um abraço pro Tiriba, meu bruxo, aqui, ó. Homem de muita fé. A maior corneta da Borges de Medeiros é aqui, ó. Luiz Felipe, o Tiriba. Abraço, é Thiago Vargas, F9, meu compadre, todo mundo que tá na live aí, Guizada. Fernando Buffon, Felipe Vaz, olha ali, ó. Felipe Feijó, direto de Itapema, hein? Falei com ele hoje, vamos a Curitiba, Coelho. Me mandou 8 áudios de 46 segundos, até agora não abri. Não tive coragem. Eu só li a última frase que dizia assim, ó, nem se me pagar. Daí eu não quis abrir os áudios, velho. Tô até agora para escutar. Não, o Thiago Scarce, pá, meu, ele tá bolado com o Gabrielzinho da Kombi, cara. Não, depois que o Dani assumiu lá, diminuiu os ML, né, eu tô ligado. Já veio a reclamação. Ah, louco, vocês são fera demais, gurizada, vocês são fera. Gurizada, então, ó, mudando a pauta, então jogamos no domingo às 11 da matina, então, aquele joguinho esperto pra, ó. Vai subir um ônibus, Dinho. Vamos, estamos trabalhando para isso, cara. Estamos trabalhando para isso. Tá difícil, né, cara? Tá difícil, é longe, o ingresso lá é caríssimo, é um dos ingressos mais caros do Brasil aí. Palmeiras e Coxa lá, Palmeiras e Curitiba foi R$ 200. Se eu não me engano, vai estar uns 150, 160 aí, mas a gente vai fazer um esforço para estar lá representando todo mundo aí. Vamos estar lá. Porra, 150 pau, cara. É, mais o transporte. É mais transporte. Mas nós vamos dar um jeito, nós vamos estar lá. Um ônibus, um micro, uma van, alguma coisa, a gente vai. Ah, daqui a pouco a gente faz uma linha direta aí, vamos fazer umas vaquinhas aí, cara. Não, nós vamos dar um jeito, fica tranquilo. Não tudo, tem distância. Tudo que vem é bem-vindo. É isso aí. Mas assim, ó, Coritiba e Juventude, tá? Vou falar por mim. Eu gosto de jogar lá. Eu gosto de jogar lá, né, porque o Juventude tem aquele episódio do jogo dos coletes, cara, que eu tava lá, eu ajudei a cortar os coletes no vestiário, junto com o meu amigo Alex Reck, com o Túlio Cunha Lima na época, que não me lembro quem era o outro diretor de futebol, se eu não me engano, acho que era o Maitelli na época, mas enfim,
Aquele jogo dos coletes, depois a gente jogou recentemente ali na Copa do Brasil ainda, e conseguiu uma classificação lá dentro, cara. É difícil jogar lá, a torcida, né? É um estádio bem... que a torcida se movimenta para ir, tem um bom público. Mas é um lugar legal de ir, porque a rapaziada recebe nós muito bem lá, né? No Coritiba, a galera da Império, nossos irmãos de anos, de anos, de anos. Então, todo torcedor do Juventude que estiver na região de Curitiba, aí, litoral de Santa Catarina, pode ir lá, é um lugar tranquilo para ir. Vão mais cedo, o jogo é às 11 da manhã, tá? Então, cheguem cedo lá, que a gente vai estar lá desde manhã cedo. E vai ser show de bola. É, mas é um jogo importante, né? O que nós estávamos falando é do nosso grupo, né? É dos nossos adversários, é um jogo importantíssimo. E vamos lá, né? A gente veio no primeiro jogo, conseguiu segurar o São Paulo lá. Pelo que a gente assistiu, né? E quem estava no estádio, quem viu na TV aí do lado, né, o James? era um jogo imbatável e até vencível. Nós conseguimos jogar, né? E agora é a hora de, né? Se não fosse a cagada lá, pelo menos nós empatávamos. E agora é a hora da gente, né, firmar, né? Firmar o cavalo, ganhar a minha, ganhar essa e pelo menos, né? Eu vi as contas aí de vários, né? A gente está focando aqui no Curitiba Juventude, né? Mas a gente sabe que os três próximos jogos são punk, né? E teria que pelo menos aí, vir em 7 pontos, né? Para a gente começar a gente estagnou na tabela. Graças a Deus, o Fortaleza ontem levou o gol no último minuto, a gente permaneceu em penúltimo, cara. Ah, quem sabe, não é, sabe? A liga começou, de repente, a virar um pouquinho, né? E quem sabe não vira a liga agora. Cara, engata duas vitórias aí, cara, respira, equilibra na tabela. O que a gente não pode é permanecer nesse limbo, né? Porque mesmo vindo contratação e tudo mais, a gente tem que jogar feio, mas fazer 3 pontos, jogar de algum jeito, fazer gol no último minuto, de rusco-fusco, mas temos que tentar beliscar uma vitóriazinha, né? Então eu tô levando fé, acho que vai dar. Fazendo um assado, ficando bem louco. É, eu também gosto de lá, cara. Teve uma Copa do Brasil que um tempo atrás que a gente ganhou lá também, né? Então, cara, é isso aí, cara. São 4 jogos, né? Então tu pega Curitiba agora, depois Goiás em casa, sai com o Flamengo, Ceará. E esses 4 jogos aí, pra mim, define muita coisa, cara. Ah, claro, não dá pra gente fazer estimativa de ponto, né? Mas o Curitiba tem que pontuar. O ideal seria uma vitória, mas pontuar de qualquer forma. Pra Goiás, então, nem se fala. Goiás é aquele jogo lá que não adianta, velho. Tem que lotar. Tudo vai depender. Eu sempre falo uma coisa, cara. A torcida se faz com campanha. A nossa, né? A nossa. Nós temos nós lá, os 3 mil que são doentes, que vão em qualquer lugar. Tá? Não tem. Pode estar lá, tava lá eu e o Denis lá contra o CSA rebaixado. Nós tava lá na grade, lá tomando chuva aquele dia lá. E os negros tirando foto com a Marta. Nós tava lá xingando o nosso lateral lá. Nós tínhamos que fazer alguma coisa. Mas tava lá, cara. Não deixei de ir no jogo. Então, se nós somos em 3 mil doentes aí, cara, dá para conseguir, mas no mínimo 5 mil, né, cara? Pode botar uns 8, 9 aí, ó. Claro, daqui a pouco se ganha do Curitiba, aí sim, né? Cara, eu acho que tá... Precisa, né? Bah, a gente precisa demais. Precisa de uma vitória, né, cara, para dar um up, né? E eu gostei da torcida no último jogo, apesar... claro que as circunstâncias do jogo, né, não motivava tanto, né, cara? Mas eu gostei da torcida, inclusive porque mesmo perante a derrota no final do jogo, a torcida aplaudiu o time. Em sinal que a torcida em geral ela viu evolução. E de novo a gente vai repetir aqui o que a gente tem falado: vontade não falta, não falta esforço dos jogadores. Se os jogadores estiverem nos assistindo, a gente enxerga que os senhores têm vontade, mas falta mais coragem de assumir a responsabilidade de chutar em gol. Entendeu, cara? Precisa disso, pessoal, precisa mesmo. Mas a gente sabe que vontade tem, o que falta realmente é a qualidade da finalização. E eu vi o jogo ontem do Curitiba com o Fortaleza.
Não é aquilo tudo, mesmo eles jogando em casa, com o estádio cheio, eles foram fazer um gol aos 48 do segundo tempo, porque os caras do Fortaleza ficaram se olhando, ficaram batendo cabeça, e o cara passou no meio de quatro e saiu na cara do goleiro, com um a menos. Então, não era um jogo pro Curitiba ter ganho. Era um jogo que no segundo tempo estava tomando um sufoco do Fortaleza, e teve um expulso ainda. Daí o Fortaleza, no lance seguinte da expulsão, o Fortaleza empatou o jogo e ficou na pressão, claro, com um a mais daí, né? Ficou na pressão para fazer o segundo gol. E no, praticamente no último lance teve esse contra-ataque com um balão que a zaga do Fortaleza bateu cabeça e o cara do Curitiba saiu na cara do gol. Então não é. É um jogo que, como diz o Prux, é ganhável, é vencível. Então. Quem sabe é hora de fazer um cremezinho, mais um fora de casa, né? Que nós ganhamos do Avaí. É um ponto para ganhar também do Coxa agora. E eu estava olhando aqui os adversários ali, os mais próximos. O Cuiabá pega o Botafogo. E o Goiás pega o Atlético Paranaense. O Atlético Paranaense estão tudo bem louco, né? Estão ganhando um jogo atrás do outro, já estão em segundo na tabela. Né? Então é um time que tá embalado, então pro Goiás também vai estar tá mesmo jogando em casa, mas né, tá pegando o vice-líder do campeonato, né, cara? É um time que tá jogando bem, que tá embalado. Então tu vê aí, são os caras que estão logo acima de nós, um com 16 e outro com 17. Vai que é o domingo do crime, já diminuímos para 2, 3 pontos para sair. E daí temos um jogo em casa. Daí pegamos o Goiás. Então, de repente, pegamos o Goiás já para passar eles. Daí depois o Flamengo, seja o que Deus quiser, que vai ser o jogo logo depois da abertura da janela. Estava vendo aqui agora, os caras estão até falando que amanhã chega o Vidal. Não o lateral. Ai, o Vidal, imagina, estreia o Vidal. Estreia o Vidal em nós. Pá! Flamengo. Só vai daí eu nas redes sociais. Vai daí eu. É o que o Gassen tá falando ali, ó. Eu concordo com ele em tudo que ele disse. Curitiba, Goiás e Ceará, 7 pontos. Eu acho que a gente tem totais condições de meter 2 vitórias aí agora, os próximos 2, né? E Flamengo que vier lucro, né? Segurar um empatezinho, mas nós ganhamos do Flamengo ano passado, então daqui um pouco, né? Vem 9 aí beleza, aí saímos da zona, tá tudo certo, só alegria. E o Vidal vai tomar também, ele vai vir aqui, vai conhecer o frio aqui, e vai estar chovendo, vai estar alagado, aquela coisa toda. Ah não, é lá o primeiro, né? Não, é lá. Bom, mas tudo bem, vai ser igual, vamos estragar a festa do Vidal aí, se Deus quiser. É isso que o Gassen falou, esses 3 jogos aí nós temos que fazer pelo menos 7. Os 2 em casa, Goiás e Ceará tem que ganhar, de qualquer jeito. É jogo do nosso campeonato. Daí os outros 2 jogos fora, né? Temos que somar também, tem que somar ponto. Cara, o esquema é o seguinte. E pior que a vitória do Cuiabá contra o Avaí não foi ruim, viu? Na circunstância do campeonato. Porque tu imagina o Avaí ganhando, cara, ia 21 pontos. É. Tu tá brincando, cara? Aquela coisinha de ti. Com 21 pontos, cara. Jesus, não. Perdeu de nós do Cuiabá. É a mesma coisa nós. Perdemos pro Cuiabá. Ó, o Cuiabá só aí. Entre nós e Avaí fez mais 6 pontos. É. Confronto direto deles, né? O que nós devia ter feito também. E é onde eles salvam, cara. É esses pontinhos que eles vão aí roubando, né? Vão ganhando, né? Vão aglutinando, e é o que nós vamos ter que fazer. É o que vão ter que fazer. É isso aí, assim. É 7 pontinhos nessas 3 partidas que tu falou. Isso já vai nos estabilizar. E dependendo de resultado paralelo, vamos lá, começou ontem, olha ali, ó. Né? Gol aos 49 e alguma coisa e tal. Para pelo menos a gente não ficar em último, né? Pá! Uhum. Quem sabe não vira a chave aí, né? Não vem a liga. Lembrem-se, só foram 2 jogos com o novo treinador. Tem muita coisa para evoluir. O cara não teve tempo de botar muita filosofia,
E mais os reforços que vêm, vai dar caldo, gurizada. Mas nós somos doentes, né? Não adianta a gente dizer. O Borga começou falando, esses quatro jogos vão definir. Sim, mas daí depois, se não der, daí nós vamos pensar nos próximos quatro, mas daí depois nós vamos pensar nos outros três. E daí depois nós vamos ir pensando nos outros dois. E nós vamos indo, né? Nós somos doentes, mas nesses próximos quatro, tem que tentar essa liga aí. Quanto a matemática permitir, né? Claro, não, tudo bem, mas o único problema que eu vejo é que conforme vai passando esses jogos, ele vai começando a ficar longe, cara. Claro. E aí longe, aí não é desumano o negócio, cara. Aí não a dá. Probabilidade é bem pequena. Então eu acho assim, ó, por que que eu acho que principalmente os dois jogos em casa são primordiais? Porque são confrontos diretos, ponto. Perfeito. Como a gente tem que ir lá no Ceará jogar contra o Ceará e pontuar. Como ir contra o Goiás lá em Goiânia e pontuar. Não adianta a gente pensar, vamos ganhar aqui, perder lá, trocar aqui, não vai rolar. Não adianta nada. Como a gente tem que ir em Cuiabá e pontuar. O Avaí, jogamos em casa, temos que ganhar. Então é aquela coisa, o campeonato ele nos permite, a matemática agora ela é muito, ela é simples e ela, a gente ganhando esses dois, por exemplo, a gente já vai para a virada de turno mais perto. Fica mais fácil. Porque eu acho que até, eu concordo com o Márcio. O Márcio botou ali 40, 42 pontos e escapa. Eu acho que vai ser por aí, cara. É um pouquinho menos, de repente. Porque tá tudo muito nivelado e tá embolado ali no meio. Eu acho que ali do décimo para baixo tá todo mundo. Isso décimo aí. Tem 19 ali, que é o... É o Santos. Santos? É. Do ano Santos passado. Baixo. E daí depois tem 5 com 18. É isso aí. No ano um deles passado. É Curitiba. O América terminou o primeiro turno com quantos pontos, vocês lembram? Que depois veio assim, é, depois ele veio se classificar para Libertadores, se eu não me engano, com o Paulo Brax aí, diretor executivo de futebol, cara. Tinha que dar uma pesquisada aí, cara, para ver com quantos pontos o América terminou, se eu não me engano, na zona de rebaixamento, mal, hein? Sim, se alguém puder pesquisar aí, né? teve uma reportagem sobre isso, deixa que eu vou achar. Depois acabou classificando para Libertadores, que eles conseguiram montar um time ali, né? Fizeram na janela de contratação umas mexidas ali e foram bem, cara. Eu só não me lembro qual foi a pontuação. Mas eu me apego nisso, né, cara? Aí, ó. O América terminou com 19 no primeiro turno. É. Diz o Leonardo de Carli. Um abraço, Leonardo. Leonardo, gente finíssima aí, tá sempre atrás do gol. Beleza, Leonardo, obrigado. 19 pontos, então nós com 11, é. É pouco ponto, cara. Não, é aquela coisa... pouco ponto. Se tu for olhar pela lógica, cara, da onde que um time que demorou 15 rodadas para fazer 11, vai fazer 9 em 4... Mas é aquele negócio, né, cara? Vai saber, vai né? Vai dar, vai dar, vai dar, vai dar. É o que eu tô falando da América. O América também não conseguiu. Vai dar. Amém, amém. Vamos, né? Vamos, tem, né? Sabe que essa história agora, revendo um pouco o conceito aqui de executivo de futebol, se for por essa linha aí que tá se desenhando, eu acho uma boa. Desde que, conforme tu falou, né, Dinho, que tenha alguém do clube ali do lado. Por quê? Que eu acho que alguém comentou ali antes que esse cara aí é um cara que tem conhecimento de jogadores de que se encaixariam aqui. E aí já muda, cara. Isso tudo é perfil, né? Daqui a pouco tu traça um perfil ali e vai à risca. Não é que nem o outro que tava aí, que dava tiro para tudo que era lado e na cabeça dele ia dar certo, isso aí não deu, né? Então aí já muda, cara. Já muda bastante figura. Desde que tenha alguém do lado orientando e apresentando o clube para essa pessoa, não dando a chave. E faz o que tu quiser aí, que eu mato no peito aqui. Não, não. Faz certinho, né? É, ó, o Jax, é isso aí, cara. É isso. Aí, ó. Perigoso, mas vai. É, apesar de que, cara, essa conta aí, ela é uma conta, bem dizer que seria se fosse no... Né, na risca. Porém, tem ali quantos times que estão em situação assim bem...
Aí entrou o Ibope, né? 3 pontos para mais, 3 pontos para menos. Também não é assim. É isso aí. Conta que muda rodada, né? Aí eu acredito. Não é exato, Bucha, né? Pode dar uma variação aí conforme os resultados paralelos. Vamos acreditar. Nós temos que pegar no que dá. É isso aí, Borges. Isso aí. Se tu for no exato. No desenho exato, a gente sempre começa rebaixado, né? O desenho das mídias, no desenho exato, a gente está sempre rebaixado. E a gente, o ano passado, fez diferente. Nós vamos escapar, tá? Agora isso aí, cara. Tive agora, tá? O que o Jax falou tá certo. Tive uma visão agora. O que o Jax falou tá certo, tá? Se tu for olhar na matemática, de campanha de G6. Mas não é isso, né, cara? Tem muita coisa que pode acontecer. Pode ir lá o elenco lá do Santos, os caras podem brigar, e aí são tudo meio mercenário. E aí, começar a perder 4-5 direto. É isso aí, cara. Essa é a boa do futebol, né, cara? Isso é a graça. E um exemplo é o Inter do ano passado, né? Que tava lá em cima no G6, brigando para Libertadores e pá. E se tivesse mais duas rodadas, a gente ia passar eles. Provavelmente iam brigar para não ser rebaixado também. Então, como tem os times que estão embaixo, que começam a subir, a reagir no segundo turno, tem os times que estão um pouquinho mais para cima que caem. Né? Então, é uma conta que sempre que ela vai variando, né? Ela vai de rodada a rodada, ela vai mudando. E isso, ainda bem que é assim, né? Porque senão... Show de bola. Um abraço pro Fer, que voltou para a live aí, tomou uns remédios e voltou, né? Para dar um bico nos guris. Tá ruim, né? Eu também não tô legal, Fer, mas vamos indo. Muita fé. Carlos Cabreira. Charles Garbim, fenômeno. Leandro Luiz Gassen, olha a galera aí, ó. Cristian Abreu Padilha. Bah, só Léo Dalzotto, Juliano Gussato. Só os fera hoje, hein, cara. Bah, o Diego Pescador. Só bobagem, meu Deus. Aí, cara. Ó, Dinho, pra ti, ó. Aí, ó. Bah, meu, vou ouvir teus áudios depois, mas bah, áudio de 10 segundos, né, pai? De 40 não dá. 3 vitórias de acabar o primeiro turno, urgente, muita fé. Tá confiante? Felipe, se acontecer isso aí, tu vai ter que vir pro Jacone ver um jogo no segundo turno, não interessa. Tá, combinado. E não é nem essa questão, né, gurizada? É nós ganhar duas e os outros perder 3. É muitas variantes. É muitas variantes variáveis que variam. Bicho. Mas tá meio embolado ali. Se ganhar 3 seguidas. Mas é isso, James. A gente tem que ficar embolado. A gente não descolar não vamos muito. Não dá para acreditar. Nós não podemos ficar 6, 8 pontos fora para o próximo, para sair do Z4. E de novo, né? Quando chegar lá na finaleira, né? Nós estamos na savana africana. Né? Os tigres vêm. Nós temos que correr mais que 4, cara. Nosso saldo é ruim, é tudo ruim, então nós precisamos ganhar, né? Não adianta, tá louco mas, ali. Na savana ali, mas não temos as armas, né, Prux? Não temos nada para se defender. Tem que correr. Tem que correr. Tem bicho tudo que é lado e não tem o que fazer, só correr. Tem que dar o zigue-zague. É que nós temos umas lendas na nossa torcida aí que podiam também, né? Queria mandar um abraço pro meu amigo Bafo, Wilson Ferrarini. Renato Mendes. Até eu tava achando estranho, cara. Esse é louco. Um ano e meio de live ele não aparece, cara. Não, ele vem ser safado. Ele vem devagarinho. Um abraço. Um abraço, meu amigo Luiz Piccoli, a tia Marlene Trevisan Piccoli aí, ó. Ah, exato, o Piccoli, velho. Sempre aí, os vizinhos do Jacone, sempre presente. É o Márcio Cercato, lá de Floripa também. E o Vini Berti, gurizada papada Santa Catarina, em peso aí na live, ó, cara. Rodrigo Iores, hein? Da papada Santa Catarina, abração. Rodrigo Iores, hein? Ah, esse é lenda, hein? O homem do X. Sacolão. Do X, do Sacolão. O homem trabalha 3 dias por dia. Uma loucura. 3 turnos por dia, esse é um leão. Quem quer saber do Rodrigo Ores andando no sacolão Zimmerman lá, grande. Ah, só lenda, cara. O que vocês têm pra fazer? Não tem nada pra fazer de noite, né, cara? Beijo pra mana. Aí, ó. Mandar um beijo pra minha mãe aí também. Até minha mãe tá aí hoje, hein?
Tá te assistindo, opa, James? Tá assistindo. Senhora, ah, pelo menos tu não tá na rua, né? Correndo. Não falei besteira aí. Parabéns por aguentar esse monstro aí. Não vamos falar nada que ela não saiba. Só não reforça, né? Daí ela lembra. James é muito bom. Que forçado, é bom, hein, Bafi? Ô, Prux, ó, o Felipe ali, ó, pra ti, ó. Errado não tá, né? É verdade, errado não tá. Mas eles, eles têm vontade, Felipe. Eles têm vontade. Que façam um zigue-zague, então. Dá aquela gingada, direita, esquerda, alguma coisa. É, eu concordo contigo, Dinho, até hoje, em todos os nossos jogos, eu não vi ninguém se escondendo do jogo. Um jogo. Acho um jogo lá contra o Fortaleza que, cara, chegou na metade do 15 do segundo tempo, nós acabamos. Mas aí eu falei, né, muitos fatores aí, o calor e tal, até a alimentação do dia daqui a pouco deu um... Mas em outros jogos, cara, eu não vi, era o fim do jogo, e, cara, o Dawson, né, o Jadson, cara, dando-lhe pique, cara, 48 do segundo tempo, o homenzinho atravessando o campo, tá, cara, não faltar transpiração, tá faltando um pouquinho de inspiração, né, tirar a pantufa para chutar sem a pantufa, pode ser de pé descalço, daqui a pouco a bola vai, né, e tentar chutar. Mas enfim, má qualidade. É bem má qualidade. Ó, dona Salete 11, ó, presente na live. Minha mãe, mandar um parabéns aí, tava de aniversário na última sexta-feira aí, aproveitar o gancho. Bom, aí. Parabéns. Opa, aí, mãe. Parabéns. Tudo de bom, saúde. 62. Saúde e paciência para aguentar esse guri aí. Tá bem demais. Esse guri bravo, que a juventude não ganha de ninguém, né? Tá louco. Aí, ó. Isso aí. Boa, Paulo Júnior. Boa, meu. Isso aí, velho. Ah. É isso aí. Tem que meter, cara. Tem que meter. Eu acho que vai dar uma galera boa da papada, ó. Vamos ver. A mancha vai estar lá, né? Vamos lá, vamos ver. Olha lá, cara. Ô, Dinho, tá bonita as bandeiras novas, né, cara? Bonita, boa, né? Cara. A gente comprou uns bambu novos, na verdade, cara. A gente tava com problema com as bandeiras de massa. Nossos bambu daqui, eles são muito pesados. Daí eu achei o cara lá em São Paulo, que distribui para todas as torcidas do Brasil todo, né? Os bambu padrão, mais levinho aí. Daí, quem viu antes do jogo, a gente fez um corredor lá na hora do ônibus, pra, né? Com quase 30 bandeiras lá e entramos com 6 no estádio. E vamos ver se nós estamos planejando um jogo das bandeiras, que nós queremos colocar aí mais de 30 bandeiras dentro do Jacone aí. Eu sei que a galera não gosta, porque atrapalha a visão e tal, mas vai ser um jogo só, galera, só para... É, para chamar atenção mesmo, entendeu? Para chamar atenção da mídia, para as câmeras filmar a gente, porque é um troço bonito, né, cara? E a gente, como o Jacone não tem cadeira em todo o estádio, é difícil fazer um mosaico, alguma coisa nesse sentido. Então a gente vai com as armas que tem. Então vai ter um jogo aí que a gente vai escolher, que vai ser o jogo das bandeiras, e a gente vai entrar aí com 30, 40 bandeiras. Vai ter uma bandeira para cada um, é uma loucura. Boa. Ah, me lembrei das da Comando, cara. De pano, aqueles bambus desgraçados. Imagina, velho. Né? Tu conseguia ela um minuto e meio e os braços aqui já. E passa para outro. De pano, meu. Quando molhava, esquece. Era uma chicotada, pode guardar, né? Pode guardar. Show. É isso aí, Garcia. Pro... Falamos semana passada. Diante das opções, a abraçadeira é do Jadson. Mas aí, de novo, Gassen, a gente falou, uma coisa é um cara técnico, um líder técnico, um cara que tal, outra coisa é, a gente falou, a gente não sabe, né, dentro do vestiário, se o cara tem, né, amanhã, daqui a pouco, o cara joga, gasta bola e é foda no jogo, mas não fala, é introvertido, ele é mais na dele, ele faz por todos, mas não, então são coisas distintas. Eu concordo, né? Pela entrega do cara no futebol, no jogo, parece que seria, mas daqui a pouco não é, né? Então, tem que ver, tem que dar tempo ao tempo. São coisas diferentes. Uma coisa é um líder técnico, outra coisa é um líder de vestiário, uma coisa. São coisas distintas. E agora tem que ver quem vai chegar também, né? É isso aí. Eu acho que vem um capitão aí. Daqui a pouco, hein? Hã? É provável. Vem um capitão aí.
Aí muda um pouquinho de figura também, né? Ah, tanto é que tá mudando bastante peça ali, né? Tá saindo os. Talvez, né? É, pelo que eu fiquei sabendo, o clima ficou muito pesado no jogo, né? De sábado. Então, vai dar um desafogo aí também de energia, né, cara? Tudo é energia também, né? Ó, gurizada, vou Isso, botar um verdade. banner agora, então. Palpites. Vamos ao palpites do jogo de domingo. 2-1, Verdão. Isso. Do daqui, tá? O daqui, tá? 2-1 para nós. Eu vou também, o Ju ganha 2-1, pelhado. Eu vou de 1-0 Juventude. Eu também, James. Eu também. Eu vou de 1-0, cara. Nós não vamos levar gol nesse jogo, cara. Nós não vamos levar gol. Nós não vamos levar nenhum gol, cara. Nós vamos tirar tudo com os dentes. Oi, Ivan, esse é presente, tá, velho? Aqui nós estamos na onda Da vitória, da cara. vitória, Vaza. velho. Só isso. Refaz aí, Ivan. Refaz aí que dá tempo. Refaz Pouca aí, cara. fé. Ô, Ivan, refaz. Mais fé, Ivan. Mais fé. É, olha, tem que ser que nem aqui o Mario Muti, ó. Grande Mario, ó. Como é que tá, meu bruxo? Um abraço, Mario Muti Finardi. 3-0, ó. É isso aí, cara. Tem que aí a galera. Ó. Hoje eu vou botar os palpites da galera. Peraí, ó. Boa. Olha, o Ivan ele tá contando com 4 pontos só nos próximos 2 jogos. Então ele tá botando o um empate lá e a vitória com o Goiás aqui. Então tá bom, pela termos de campanha tá valendo, mas né? É que nós estamos todos um pouquinho mais, um pouco meio quase doente. De novo, né? A gente tava falando, É. se vier com empate, não perdeu, né? Mas é difícil, eu não consigo. Mesmo o jogo que eu acho que nós vamos perder, eu não consigo. Tem que meter que nós não consigo. É punk, né? Mais forte que o cara. Carlos Carreira, Montevidéu, um abraço. Aí, Fernando, meus homos. Ah, olha aí, hein? Dali, só no astro. O Fernando só tá só com o olho assim olhando a live, ele tá moído lá da. Aí, ó. É isso aí, gurizada. Isso aí. Vamos que vamos. Acho que já Vamos falamos de dar. tudo, né? Baita live. Agradecer demais aí o pessoal que acompanhou a gente. Muito obrigado mesmo. Hoje foi, cara, foi uma das maiores, viu? Uma das maiores. Tá cada vez aumentando mais. E a gente vai continuando aí, gurizada. Dá mais uns palpites aí. A Terezinha, nem que seja 6-0 para nós. É isso aí, É muita goleada, fé. é esse é o espírito. E vai ser aquele golzinho roubado, que, apesar que Ah, não dá mais, né? Quase não dá mais, velho. o Christian veio agora, veio. Mentindo para nós, Léo. Tá aí, forçou. Loucura, mas vai que acontece, né? Tomara, velho. Não, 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 meu querido. Desculpa, mas não, não. Nenhum, Não, não, esse. nem viaja. Pode Esse anotar aí. nem embarca. Nem viaja. Mas Se se viajar. embarcar é Se ruim. viajar é para fazer business. Aí, É ó. isso aí que o Matheus Cassino botou agora. Ó. Esse Baú. time que empatou com o São Paulo e brigou com o Atlético não perde pro Curitiba. Não, não É perde. Porra, não bem perde, isso aí. não. Também acho, concordo com o Matheus. Um abraço, Cassina. É, Feito, gurizada. nós vamos Feito. lá. Vamos dar aí. Fala, ô, Boa Prux. semana. Termina aí, cara. Não, Não, vai não, ser não. eu. Eu tava, as odds estão dizendo o seguinte, ó, 50% para o Curitiba, quase 30% para o empate e 20 e poucos para nós. É só o que Bah, nós precisamos, tá bom? essa eu vou. Então vamos Deixa lá, pra cá. olha. Só um tchim, É isso aí. né? E se Show. ganhar, já sabe, né? Tem que fazer investimento depois. Tudo nos patrocinadores. Vai. Mantendo dentro de Vamos que vamos, casa. galera. Obrigado. Boa noite. Valeu. Boa semana. Segunda-feira que vem, estamos de volta. Valeu, Vamos, galera. Dali. Boa Abraço para semana. todo mundo. Cuidem-se. Valeu, Galera. Boa boa noite. semana. Abração. Valeu, Fui. abraço.